Senhoras e senhores, livre do seu juramento, o cavaleiro pode mostrar seu rosto. Seus golpes são fortes e firmes. Meus parabéns. Obrigado. Não tem nada a dizer? Eu sou mulher. Nenhum comentário irônico? Pra quê? É o século XIII. Nada de diferente nisso. Mulheres são donas de tavernas, fazendas e lutam. Não vai dizer que não há honra em lutar com uma mulher? Não. Acho que ouviria isso de alguém que tem medo de perder de uma mulher. Agora só há colosso entre você e uma chance com o maestro. São Sebastião, é para lá que você deve ir. Procure pelo maior pátio. Será que era mesmo necessário chamar o...